Fala galera, tudo bem com vocês? Então, meu nome é Suelen, eu sou estagiária da Voito e eu vim aqui para apresentar mais um Descomplica a Voito. Hoje a gente vai falar sobre os belts de Lean Six Sigma. Você conhece? Não? Então vem comigo! O Lean Six Sigma, que é uma metodologia para melhoria contínua, ele segue os belts, que são tipo uns níveis de aprendizado. Quanto mais tu sobe, mais capacidade tu tem de aplicar a metodologia Lean Six Sigma dentro da tua empresa. Então a gente vai falar sobre cada belt e o que ele pode fazer. A jornada Lean Six Sigma se inicia no White Belt, que está no nível operacional. Com o White Belt, a gente aprende sobre os princípios básicos, os objetivos e a estrutura do Lean Six Sigma. A gente também consegue ajudar outros belts nos projetos e relatar sobre erros nos processos. Partindo do White Belt, a gente vai para o Yellow Belt, que já entra para o nível tático. O Yellow Belt ele aprende mais aprofundadamente sobre o Lean e sobre as ferramentas que são utilizadas, e ele está apto a participar dos projetos Lean Six Sigma, mas ainda não de liderar. Do Yellow Belt, vamos para o Green Belt, que continua no nível tático. O Green Belt ele aprende mais aprofundadamente sobre Lean e ele está apto para iniciar projetos de melhoria contínua, já estabelecendo então uma posição de liderança. Ele também pode dar alguns treinamentos iniciais, por exemplo, o Just in Time. Do Green Belt, vamos para o Black Belt, que já entra no nível estratégico. O Black Belt tem um conhecimento aprofundado de Lean, podendo ser um mentor, um professor, até um líder de projeto. E ele também está apto a trabalhar com problemas de alta complexidade. Do Black Belt, nós vamos para o nível mais alto do Lean Six Sigma, que é o Master Black Belt. Ele continua no nível estratégico, mas agora ele tem capacidade de estar na alta liderança. O trabalho dele é encontrar lacunas dentro da empresa e escolher quais projetos de Lean Six Sigma precisam ser realizados. O Master Black Belt também é responsável pela implementação da cultura Lean Six Sigma dentro da empresa, bem como a sua manutenção. E aí, quer iniciar sua jornada no Lean Six Sigma? Então essa promoção é para você! A Voito está com um curso gratuito de White Belt por tempo limitado. Quer saber mais? Então corre e olha na nossa descrição que o link vai estar lá. O Descomplica Voito vai ficando por aqui, mas já sabe, né? Deixa seu like, comenta e compartilha com os amigos. Até a próxima, pessoal!